Teia do Mago. Versão brasileira, Telecine. Completando outra missão, Space Ghost, Blip e os gêmeos voltam para casa a bordo da nave Phantom, sem saber que estão para serem apanhados como moscas numa teia, a teia da ilusão. Assuma por uns instantes, Jen. É hora de trocar a fita do computador. Ei! Ora, não se faça de engraçadinho. Agora vá arrumar aquela bagunça. É, parece que suas brincadeiras estão começando a ficar sem graça, Chase. Ih, ninguém aqui tem mais senso de humor, né? Hã? Space Ghost, o que houve com a nave Phantom? Como é que viemos parar no espaço? Bem, a resposta é muito simples. Eu também não sei o que houve. Mas eu não posso acreditar. Oh, mas o que é isso? Será que estamos no universo certo? Space Ghost, veja! Hã? Hã? Cadeiras assassinas! Ah, agora estou percebendo tudo! Eu cuidarei delas. Essas coisas precisam de uma boa revisão. Precisamos da nave Phantom. Eu não sei o que está acontecendo, mas acho melhor nós concordarmos. Agora que suas mentes estão perturbadas, é hora de providenciar um verdadeiro acidente. Tenha uma boa viagem, Space Ghost. Ei, cadê o Blip? Bem, ele não foi parar no espaço como nós. Blip! Blip! Blip, cadê você? Temos outros problemas e tenho certeza de que Blip sabe se cuidar. Mais notícias. Vejamos se a potência de fogo pode desencorajar o cãozinho. Isso poderia detê-lo se ele soubesse ler. Space Ghost, mas que loucura! Cães que cospem fogo no espaço! É, e já sei quem está por trás disso. Não acredito realmente no que vou dizer, mas sigam aquele cão. Mas Blip, cujos olhos não estão aturdidos pelas ilusões do mágico, vê o que realmente está acontecendo. Pensando que estão perseguindo o cão, estão na realidade no caminho de uma colisão para sua própria destruição. Ué, um cão? O que houve com o cão? Blip, de onde você veio? Parecia que estava ali o tempo todo. Isto é trabalho daquele mágico e sua máquina de controle da mente. Estamos perseguindo ilusões. Mas Blip não foi afetado. Claro, ele não é humano. Mas é quase humano, não é, Blip? O mágico nos colocou num curso de colisão para aquele planeta. E quando Blip nos desviou para o lado escuro, nos protegeu dos raios de controle da mente. Blip, vá a bordo da nave do mágico e coloque sem ação a máquina de ilusão. O que só podemos fazer agora é esperar, Blip. Não vão sair de trás daquele planeta. Então, irei atrás deles. Bom trabalho, Blip. Já estamos a caminho. Estão aqui. Alguma coisa está errada. A sala de controle.
Vamos, Blip não pode detê-lo muito tempo. Volte aqui! O mágico deve ter voltado aos controles. E agora, Space Ghost? Continuem andando. Aí está você. Ei, rapaz, que é isso? Isso é o que eu chamo de por pouco. Blip está gelado. Alguma coisa sobrecarregou os circuitos. A nave vai explodir. Agora, tirem Blip daqui. Eu vou procurar o mágico. Olha aqui, mágico. Agora você vai diretamente para o xadrez. E isto não é uma ilusão. Blip, você ganhou o dia. É, e eu estou satisfeito por ter afastado o mágico. É bom estar de volta ao mundo real, onde tudo é sólido. Como é que é, Jace? Onde está minha poltrona? E assim a teia do mágico foi rompida e a galáxia está salva de seu poder de ilusão graças a...